Acho que eu achei, hein? Nem vi a build do cara, mano. Xiii. Acabei com o jogo, velho. Eu acabei com o jogo. Eu acabei com o jogo. Eu acabei o jogo. Acabei com o jogo. Acabei com o jogo. Acabou. Acabou, rapaziada. Acabou. Eu tenho o melhor jump shot do jogo. Eu tenho o melhor jump shot do jogo, rapaziada. Acabou. Acabou. Acabou, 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 acabou. Não tem jeito. Acabou. Eu descobri, velho. Eu descobri. Acabou, velho. Acabou. O cara desistiu, velho. O cara desistiu, ladies and gentlemen. Acabou. Descobrimos o meta. Ponto. I'm out. Peace. Nada, nada. Balde. Hey! Marcado, doesn't matter. Aí fica complicado, mano. O cara vai tentar me marcar em cima. Agora eu digitei cover. Eu com o melhor jump shot do jogo. Tá ligado? Se ele não sair, eu vou pra dunk. Se ele sair, eu mato o green. Quer dizer, se ele não sair, eu mato o green. Se ele sair em mim, eu vou pra dunk. Mano, mano. Eu falei que eu tenho o melhor jump shot do jogo, pô! Pô, é bizarro, mano. Bizarro, bizarro, bizarro. Bizarro o que acaba de acontecer aqui na nossa live, mano. Ah, o cara quitou, mano. Olha isso, velho. Marcado. O cara quitou, mano. Aí não, pô. O cara quitou, velho. Que isso, cara? Pode quitar, doidão. Pode quitar. Pode quitar. Eu tô treinando arremesso aqui. Pode quitar. Quita. Pode quitar. Não tem problema, não. Não tem problema, não. Não tem problema, não. Pode quitar. Tá suave, tá suave. Tá suave mesmo. Suave mesmo. Na moral, não. Na humilda. Tá suave mesmo. Na humilda mesmo. Tá suave. Suave, pô. Como vocês podem ver, esse meu arremesso é realmente exatamente igual ao 7-Shot 25 do NBA 2K22 e é por isso que eu uso ele, porque a animação dele, mesmo tomando contestação, ele não muda na hora do arremesso, talvez possa alterar depois, e pra mim é o melhor arremesso que tá tendo pra catch and shoot. Se você joga pegando e arremessando, esse arremesso é simplesmente excelente, manos. Eu só acho que o time dele acaba dando uma mudada pro off-dribble, ele fica um pouco mais lento, mas mesmo assim é questão de costume, eu consegui acostumar super bem e agora já tô matando o arremesso com muito muita facilidade mesmo saindo do drible com esse jump shot. E agora eu vou mostrar pra vocês qual que é esse jump shot, meus manos. Vou aqui no editar jump shot, ok. E como vocês podem ver, Isaac Bonga de base, Kobe Bryant, Rudy Gay de release com blend de 79% de Kobe Bryant, 21% Rudy Gay, 100% de speed. Mano, esse pra mim é o melhor jump shot que se encaixou pra minha build. Minha build é 6'7 de altura, então se você tiver a sua build entre 6'5 e 6'10, pra mim a melhor opção é esse arremesso. E caso você tenha alguma dúvida de outros arremessos que você possa usar na sua build que seja menor que 6'5 ou seja maior que 6'10, a gente já tem um vídeo no canal explicando tudo sobre arremesso, explicando como que funciona a mecânica de montar, os melhores jump shots que você pode usar pra cada build. E simplesmente minha recomendação pra quem seja menor que 6'5 ainda continua sendo a base Darius Garland, beleza? Base Darius Garland, você pode usar os blends que você quiser. Eu também recomendo um Steve Kerr, Allen Iverson, ou se não, Oscar Robertson, que são bons releases, beleza? Pra maior que 6'10 eu não vi nenhum jump shot ainda muito consistente, até porque eu também não tenho uma build maior que 6'10. Mudando aqui pra Next Gen, mano, eu acredito que esse arremesso também seja uma boa saída pra você que está procurando um arremesso pra sua build entre 6'5 e 6'10, beleza? Eu só não tenho ele ainda, porque eu não tenho desbloqueado a quantidade necessária de 3-point shot pra eu poder utilizar esse arremesso. Mas quando eu tiver, eu provavelmente vou usá-lo. E ele também tem a base exatamente igual ao 7825 aqui na Next Gen também, beleza, rapaziada? Então, meus queridos, se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal pra você ficar por dentro de todos os conteúdos e ativar o sininho pra você receber os vídeos em primeira mão. Eu te vejo no próximo vídeo. Até a próxima e falou!